espera aí, essa moça. Olha o Rafael, irmão. Você é uma fraude. Existe o poder dos olhos do coração, não é feitiçaria e não é magia. Proteger o Japão e todas as pessoas é a missão de todos que aceitam ser policiais. Todos os homens que você matou estavam cientes disso. Isso também se aplica quando você é um samurai e um guerreiro. Todos sabemos que podemos morrer no cumprimento do dever. Por isso, eu não vou ligar para as pessoas, mas sim honrá-las. Eu não vou matar você para me virar, mas porque você é um homem mau, o mundo será melhor sem você. Vai pro inferno!